Olá, graça e paz, meu irmão e minha irmã. Estamos iniciando a leitura da Bíblia em 365 dias, uma dose de amor com a Palavra de Deus. Hoje, no 31º dia, trago para leitura e comentários bíblicos os livros de Gênesis, capítulo 40, livro de Salmos, capítulo 31, e o livro do apóstolo João, capítulo 14, versículos 15 a 31. A minha recomendação é que tenha em mãos o nosso kit de fé, bloco de anotação, caneta ou lápis, a Bíblia, tão importante quanto a sua leitura diariamente, nos aproxima de Deus, revela a verdade e, sobretudo, fortalece a nossa fé, esperança e perseverança. Antes de iniciarmos a leitura, peço que, junto comigo, vamos nos apresentar ao Senhor, para que Ele revele a compreensão de Sua Palavra. Repete comigo: Senhor, me dê a compreensão da Palavra. Estamos vivendo dias em que cada um tem a sua verdade, ainda que ninguém saiba que está vivendo uma mentira. Eu quero e eu lhe clamo, Senhor, me dê a compreensão da Sua Palavra. Me revele a verdade através das Escrituras, Senhor. Estamos aqui para ter uma comunhão de verdade, uma verdadeira comunhão com o Senhor diariamente, através da leitura bíblica, através dos comentários que aqui serão expostos. Na santa autoridade de Jesus, amém e graças a Deus. Se desconecte de tudo e permita que a palavra do Senhor adentre em nossos corações. José na prisão interpreta dois sonhos. Passadas estas coisas, aconteceu que o copeiro e o padeiro do rei do Egito ofenderam o seu senhor, o rei do Egito. O faraó indignou-se contra os seus dois oficiais, o copeiro-chefe e o padeiro-chefe, e mandou prendê-los na casa do comandante da guarda, no cárcere onde José estava. O comandante da guarda os deixou aos cuidados de José para que os servisse, e por algum tempo estiveram na prisão. E os dois sonharam, cada um o seu sonho, na mesma noite, cada sonho com o seu próprio significado, o copeiro e o padeiro do rei do Egito, que se achavam encarcerados. Quando José chegou pela manhã, viu-os, e eis que estavam preocupados. Então perguntou aos oficiais de Faraó, que estavam com ele no cárcere da casa do seu senhor: por que vocês estão com a cara triste hoje? Eles responderam: tivemos um sonho e não há quem o interprete. José lhes disse: não pertencem a Deus as interpretações? Contem-me o sonho que tiveram. O sonho do copeiro-chefe. Então o copeiro-chefe contou o seu sonho a José. Ele disse: em meu sonho havia uma videira diante de mim, e na videira havia três ramos. Ao brotar a videira, havia flores, e seus cachos produziam uvas maduras. O copo de Faraó estava na minha mão. Peguei as uvas e as espremi no copo de Faraó e o entreguei a Faraó. Então José disse: esta é a interpretação do sonho. Os três ramos são três dias. Dentro de três dias, Faraó vai reabilitar você e reintegrá-lo no seu cargo. E você lhe dará o copo na mão dele, segundo o costume antigo, quando era seu copeiro. Porém, lembre-se de mim quando tudo lhe correr bem. Peço que você seja bondoso para comigo e fale a meu respeito com Faraó e me tire desta prisão, porque de fato fui roubado da terra dos hebreus e aqui nada fiz para que me pusessem nesta masmorra. O sonho do padeiro-chefe. Vendo o padeiro-chefe que a interpretação era boa, disse a José: eu também sonhei, e eis que três cestos de pão branco estavam sobre a minha cabeça. No cesto mais alto havia todo tipo de comida que um padeiro faz para Faraó.
e as aves comiam do cesto que estava sobre a minha cabeça. Então José disse: esta é a interpretação do sonho. Os três cestos são 3 dias. Dentro de 3 dias, Faraó vai mandar cortar a sua cabeça e pendurá-lo numa árvore, e as aves comerão a sua carne. No 3º dia, que era aniversário de nascimento de Faraó, ele deu um banquete a todos os seus servos. E no meio destes, reabilitou o copeiro-chefe e condenou o padeiro-chefe. Reintegrou o copeiro-chefe no seu cargo, no qual dava o copo na mão de Faraó. Mas mandou enforcar o padeiro-chefe, como José havia interpretado. Porém, o copeiro-chefe não se lembrou de José. Esqueceu-se dele. Amém. Compreendendo o livro de Gênesis, capítulo 40, Deus muitas vezes remove nossas muletas para que aprendamos a andar pela fé e a confiar somente nele. 2 anos depois da ajuda de José, Deus usaria esse copeiro para tirá-lo da prisão. Portanto, o pedido de José não foi em vão. Durante aqueles 2 anos de espera, o filho de Jacó apegou-se aos sonhos que Deus lhe deu, assim como você e eu deveríamos nos apegar às promessas do Senhor. Deus prometeu que as pessoas se curvariam diante de José, e ele creu nessa promessa. José certamente não sabia como Deus iria cumpri-la ou quando isso aconteceria, mas sabia que Deus era fiel. Compreendendo o versículo 14, no que diz respeito ao registro de Gênesis, só há 2 exemplos nos quais José demonstra falta de fé. E esse é o primeiro. O segundo está em Gênesis 48, versículos 8 a 20. Quando José tentou dizer a Jacó como abençoar os 2 netos, sabendo que o copeiro seria solto e teria acesso ao faraó, José pediu que ele falasse em seu favor, para que o rei o tirasse da prisão. José estava colocando sua confiança naquilo que um homem poderia fazer, em vez de depender do que Deus poderia fazer. Ele estava ficando impaciente, em vez de esperar o tempo de Deus. Uma exposição bíblica evolutiva do capítulo 40. A linha de tempo do José na prisão. Ter as esperanças alcançadas aos céus apenas para vê-las despedaçadas em seguida é uma experiência humana bem familiar. Mas havia algo extremamente triste na situação de José, pois tanto a sua venda como escravo, quanto o ser mandado para prisão, foram muito injustos. Referência 15, versículo 15. Depois de ter dado conselhos ao copeiro do rei, ele achava que poderia ser recompensado com a soltura da prisão, mas, mais uma vez, ficou decepcionado. Suas experiências na prisão do rei fazem eco àquelas que teve na casa de Potifar. Foi rapidamente promovido e tornou-se ajudante pessoal do copeiro e do padeiro do rei. Esses homens não estavam apenas encarregados da adega e da padaria, mas também eram conselheiros do faraó. José tinha bons motivos para esperar que o copeiro reconhecesse a injustiça que lhe fora feita, mas, assim que foi solto, o homem esqueceu. Uma vez mais é flagrante a discrepância entre a observação do narrador de que o Senhor era com ele e o fato de José ficar abandonado na prisão. A habilidade de José em interpretar sonhos era uma das indicações de que Deus ainda estava com ele. Referência, versículo 8. Mas o livramento foi a prova derradeira do apoio e da presença divinos. E isso fugia à compreensão de José. Ainda havia de se revelar que seus sofrimentos eram a vereda para a glória. Uma nota sobre o versículo 19, a tradução empalar você numa estaca é mais exata do que
te pendurará no madeireiro. José estava predizendo uma forma pior de pena de morte para o padeiro: execução seguida de exposição pública. Essa exposição tinha o objetivo de evitar que a alma descansasse na vida pós-morte, conforme Deuteronômio 21, versículo 22. E eu encerro a leitura no livro de Gênesis, capítulo 40, com a compreensão do versículo 23. Depois de ser solto e se recuperar, o copeiro não só nada disse ao faraó sobre José, como também se esqueceu completamente dele. Não adianta depositar as esperanças naquilo que as pessoas podem fazer por nós, em vez de esperar no Senhor. Não confie em príncipes, em meros mortais incapazes de salvar. Como é feliz aquele cujo auxílio é o Deus de Jacó, cuja esperança está no Senhor, no seu Deus, que fez os céus e a terra, o mar e tudo o que neles há, e que mantém a sua fidelidade para sempre. Salmos 46, versículos 3, versículos 5 a 6. Por mais que tentemos, não vamos conseguir mudar o cronograma de Deus. Lamento e louvor ao mestre de canto, Salmo de Davi. Em ti, Senhor, me refugio, não seja eu jamais envergonhado. Livra-me por tua justiça, inclina-me os ouvidos, livra-me depressa. Sê o meu castelo forte, cidadela fortíssima que me salve. Porque tu és a minha rocha e a minha fortaleza. Por causa do teu nome, tu me conduzirás e me guiarás. Tira-me do laço que as escondidas me armaram, pois tu és a minha fortaleza. Nas tuas mãos entrego o meu espírito. Tu me remiste, Senhor, Deus da verdade. Tu detestas os que adoram ídolos vãos. Eu, porém, confio no Senhor. Eu me alegrarei e regozijarei na tua bondade, pois tens visto a minha aflição. Conheceste as angústias de minha alma, e não me entregaste nas mãos do inimigo, firmaste os meus pés em lugar espaçoso. Compadece-te de mim, Senhor, porque estou angustiado. De tristeza se consomem os meus olhos, a minha alma e o meu corpo. Gasta-se a minha vida na tristeza e os meus anos em gemidos. Debilita-se a minha força por causa da minha iniquidade, e os meus ossos se consomem. Tornei-me objeto de deboche para todos os meus adversários, de espanto para os meus vizinhos e de horror para os meus conhecidos. Os que me veem na rua fogem de mim. Estou esquecido no coração deles como morto. Sou como vaso quebrado, pois tenho ouvido a murmuração de muitos. Terror por todos os lados, conspirando contra mim, tramam tirar minha vida. Quanto a mim, confio em ti, Senhor. Eu disse: tu és o meu Deus. Nas tuas mãos estão os meus dias. Livra-me das mãos dos meus inimigos e dos meus perseguidores. Faz resplandecer o teu rosto sobre o teu servo. Salva-me por tua misericórdia. Não seja eu envergonhado, Senhor, pois te invoquei. Envergonhados sejam os perversos, emudecidos na morte. Emudeçam os lábios mentirosos, que falam insolentemente contra o justo, com arrogância e desdém. Como é grande a tua bondade, que reservaste aos que te temem, da qual usas diante dos filhos dos homens, para com os que em ti se refugiam. No recôndito da tua presença, tu os esconderás das intrigas humanas, num esconderijo os ocultarás do conflito de línguas. Bendito seja o Senhor, que engrandeceu a sua misericórdia para comigo numa cidade sitiada. Eu disse na minha pressa: estou excluído da tua presença. Mas tu ouviste a voz das minhas súplicas, quando clamei por teu socorro. Amem o Senhor todos vocês que são os seus santos. O Senhor preserva os fiéis, mas retribui com abundância aos soberbos. Sejam fortes e que se revigore o coração de todos vocês que esperam no Senhor.
Amém. Compreendendo o livro de Salmos, capítulo 31, exposição bíblica dos versículos 1 a 8. Os três primeiros versículos são citados em Salmos 71, versículos 1 a 3. Um salmo sem título que provavelmente foi escrito por Davi. Ele afirma sua confiança no Senhor e pede-lhe para livrá-lo e defendê-lo com base na justiça divina. Não agirá com justiça o juiz de toda a terra. Gênesis 18, versículo 25. Como o Senhor justo pode permitir que os ímpios prosperem e derrubem o seu rei ungido? Compreendendo o versículo 4. Como fez muitas vezes, Davi implorou a Deus para agir rapidamente e ser uma rocha e uma fortaleza para ele. Junto com a proteção de Deus, Davi precisava da direção do Senhor para evitar as armadilhas que o inimigo havia armado para ele. Compreendendo o versículo 5, a oração de compromisso de Davi no versículo 5 foi citada por Nosso Senhor na cruz, Lucas 23, versículo 46, e por Estevão, Atos 7, versículo 59. Pedro também se apropriou da ideia, 1 de Pedro, capítulo 4, versículo 19, e usou a palavra confiar, que significa depositar em confiança, como colocar dinheiro em um banco. Uma exposição bíblica dos versículos 9 a 18. Davi orou, tu és a minha rocha e a minha fortaleza. Versículo 3. Agora, contudo, ele diz, tu és o meu Deus. Versículo 14. Pedindo a misericórdia de que ele desesperadamente precisava. Versículo 16. Quando consideramos o vocabulário que ele usou para descrever sua situação difícil, podemos entender muito bem a sua necessidade de misericórdia. Ele estava cheio de tristeza, achava-se suspirando, sua força física estava acabando e seus ossos estavam se enfraquecendo. Sua alma e o seu íntimo estavam angustiados por causa dos problemas que os outros estavam lhe causando. Ele provavelmente examinou seu coração e descobriu nele o pecado. Então, confessou ao Senhor. Compreendendo o versículo 15, diríamos, todos os assuntos e detalhes de minha vida estão nas mãos do Senhor. Esta é a versão do Antigo Testamento de Romanos 8, versículo 28. Davi confiava que Deus traria luz à escuridão e verdade ao mar de mentiras que estava afogando o povo. Em vez de o rei ser envergonhado, seus inimigos seriam humilhados quando o Senhor expusesse a maldade deles e os derrotasse. Uma exposição bíblica dos versículos 19 a 24. O Senhor exaltou sobre Davi a luz de seu rosto, Números 6, versículos 22 a 27. E embora o salmista tivesse sido severamente castigado pelo Senhor, não foi abandonado por ele. Davi sabia que o Senhor lhe havia reservado uma fonte de bondade e benevolência, referência a Salmos 21, versículo 3, e que as misericórdias do Senhor nunca falharam. Durante toda a tragédia da insurreição, Deus protegeu Davi do perigo e ele estava tão seguro quanto se estivesse escondido no lugar santíssimo. E eu encerro a compreensão no livro de Salmos, capítulo 31, compreendendo o versículo 24. Davi escrito sobre sua fé no Senhor, versículos 1, 6, 14 e 19. Mas agora ele incentiva seu povo a amar ao Senhor e colocar sua esperança nele. Fé, esperança e amor sempre andam juntos. 1 de Coríntios capítulo 13, versículo 13. O Senhor coloca à nossa disposição a coragem e a força de que precisamos nas provações da vida, bastando que depositemos nossa fé nele. Portanto, lembremos-nos de dar glória ao seu nome. Jesus promete o Espírito Santo. Se vocês me amam, guardarão os meus mandamentos, e eu pedirei ao Pai, e ele lhes dará outro Consolador, a fim de que esteja com vocês para sempre.
é o Espírito da verdade que o mundo não pode receber, porque não o vê nem o conhece. Vocês o conhecem, porque ele habita com vocês e estará em vocês. Não deixarei que fiquem órfãos, voltarei para junto de vocês. Mais um pouco e o mundo não me verá mais. Vocês, no entanto, me verão, porque eu vivo, vocês também viverão. Naquele dia vocês saberão que eu estou em meu Pai, que vocês estão em mim e que eu estou em vocês. Aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, esse é o que me ama. E aquele que me ama será amado por meu Pai, e eu também o amarei e me manifestarei a ele. Então Judas, não o Iscariotes, disse a Jesus: por que razão o Senhor se manifestará a nós e não ao mundo? Jesus respondeu: se alguém me ama, guardará a minha palavra, e o meu Pai o amará. E viremos para ele e faremos nele morada. Quem não me ama, não guarda as minhas palavras. E a palavra que vocês estão ouvindo não é minha, mas do Pai que me enviou. Tenho dito isso enquanto ainda estou com vocês. Mas o Consolador, o Espírito Santo, que o Pai enviará em meu nome, esse ensinará a vocês todas as coisas e fará com que se lembrem de tudo o que eu lhes disse. Deixo com vocês a paz. A minha paz lhes dou. Não lhes dou a paz como o mundo a dá. Que o coração de vocês não fique angustiado nem com medo. Vocês ouviram que eu disse: vou e volto para junto de vocês. Se vocês me amassem, ficariam alegres com a minha ida para o Pai, porque o Pai é maior do que eu. Isso eu falei agora, antes que aconteça, para que quando acontecer, vocês creiam. Já não falarei muito com vocês, porque aí vem o príncipe do mundo, e ele não tem poder sobre mim. No entanto, faço isso para que o mundo saiba que eu amo o Pai e que faço como o Pai me ordenou. Levantem-se, vamos sair daqui. Amém. Compreendendo o livro do apóstolo João, capítulo 14, versículos 15 a 31. Uma exposição bíblica dos versículos 16 a 17. Ao Espírito Santo são dadas duas distinções especiais por nosso Senhor. Ele o chama de outro conselheiro e Espírito da Verdade. A palavra grega traduzida por conselheiro é parácletos e é usada apenas por João, capítulo 14, versículos 16 e 26. Ela significa aquele que está ao lado para assistir. É por isso que o tempo é às vezes traduzido por consolador. O Espírito Santo não funciona em nosso lugar ou apesar de nós, mas em nós e por meio de nós. Compreendendo o versículo 17, a primeira parte. Se quisermos que o Espírito Santo trabalhe em nós, devemos procurar glorificar Cristo e dar valor à palavra de Deus. Comparando Efésios 5, versículos 18 e capítulo 6, versículo 9, com Colossenses 3, versículos 16, capítulo 4, versículo 1, é possível perceber que ambas as passagens descrevem o mesmo tipo de vida cristã, uma vida alegre, grata e submissa. Ser cheio do Espírito é o mesmo que ser guiado pela palavra. O Espírito da Verdade utiliza a palavra da verdade para nos guiar à verdade e à obra de Deus. A segunda parte do versículo 17. O Espírito Santo habita no cristão. Ele é um dom do Pai, em resposta à oração do Filho. Durante seu ministério terreno, Jesus guiou, guardou e ensinou seus discípulos, mas agora ele tinha de deixá-los. Por isso, o Espírito de Deus viria para eles e habitaria neles. Compreendendo o versículo 26. As pessoas do mundo andam por vista e dependem das coisas exteriores, mas os cristãos caminham por fé e dependem das coisas eternas. O Espírito de Deus nos ensina a palavra e nos conduz e não nos arrasta à verdade.
ela também nos lembra do que Cristo nos ensinou, a fim de que dependamos da palavra de Deus e nos momentos difíceis da vida. Compreendendo o versículo 27. O mundo baseia sua paz nos recursos que tem, enquanto a paz de Deus depende de relacionamentos. Estar de acordo com Deus significa desfrutar sua paz. O mundo depende da capacidade pessoal, mas o cristão depende da conformação espiritual em Cristo. No mundo, a paz é algo pelo qual se deve esperar ou alguma coisa pelo que se deve trabalhar. Todavia, para o cristão, ela é um dom maravilhoso de Deus recebido por fé. As pessoas não salvas desfrutam de paz quando há ausência de problemas. Já os cristãos usufruem da paz do Senhor, apesar das provações, graças à presença do poder do Espírito Santo. E eu encerro a leitura no livro do apóstolo João, capítulo 15, e também da leitura bíblica de hoje, com a compreensão dos versículos 30 a 31, uma exposição bíblica. Aqui, o Senhor dá nome a nosso inimigo espiritual, o diabo, o príncipe deste mundo. Jesus venceu Satanás e, portanto, o diabo não tem direito sobre ele. Não há nenhum ponto em Jesus Cristo onde o inimigo possa colocar o pé. E já que estamos em Cristo, Satanás não tem base nenhuma em nossa vida, a menos que permitamos. Nem Satanás, nem o mundo podem tribular nosso coração se estivermos rendidos à paz de Deus, através do Espírito Santo. Que as palavras de hoje toquem nossos corações para a honra e a glória do Senhor.